Pode só uma voz aí pra galera aí. Risco fósforo, põe fogo na língua do falador. Antes tá dito que nunca aviso, o general voltou. Atenção, sentido, bate continência pro bonde do moço. Segura essa rajada do G3 2018. Quem não sabe andar na linha, mano, trem passar por cima. Mancada é uma viagem com passagem só de ida. Falou mal da vida alheia, plantou ódio e covardia. Hoje você vai colher o fruto da sua simpatia. A língua que te liberta é a mesma que condena. Caiu na mira da tropa, você sabe qual é o esquema. Vacila não, hein? MC, porra, tô toda arrepiada aqui. MC G3 deu merda! Viu? Olha, esse aí, meu irmão. Aquela, tu vai tomar de G3, mas vai tomar de G3, a par mais de vigar.